Fala rapaziada, eu tô aqui começando mais um vídeo novo, espero que vocês estejam tudo bem, tendo uma semana foda no trabalho. Se você estiver de férias, que esteja tendo umas férias bacanas pra caramba, ou se você estiver trabalhando, que seu trabalho esteja indo tudo bem na sua vida. Se você não sabe aonde que eu tô indo, vai no vídeo anterior que você vai entender por que eu tô aqui e mais ou menos aonde que eu tô, porque eu vou mostrar nesse vídeo pra vocês onde que eu vim parar. É um lugar maravilhoso, deve ser um dos lugares mais incríveis dessa viagem. Eu vou dar uma mostrada pra vocês aqui. Acabou que a gente comprou hoje milho, batata, marshmallow, a gente tem um pouco ainda, tem outras coisas que provavelmente a gente vai fazer uma fogueira hoje de noite. E esse lugar é incrível, vou mostrar pra vocês já. Vocês sabem, a gente está aqui na Califórnia. Vou contar pra vocês mais ou menos a história rápida, simples e básica desse lugar. No lugar que a gente estava antes era Sunset Beach, que é a praia do pôr do sol. A gente conheceu um cara que é aqui da Califórnia, tipo, tava andando na rua de skate, aí eu comecei a conversar com o cara e perguntei ele se ele conhecia algum lugar bacana aqui pra acampar e tal. Aí ele falou pra gente desse lugar aqui, ele falou, é um segredo, não conta pros outros, porque muita gente vem aqui, tipo, talvez filma, passa o nome do lugar ou algo assim, aí ele até falou zoando, depois que o YouTube chegou, todo mundo descobriu o lugar e tal. E esse realmente parece um lugar secreto, que você não vê ninguém acampando aqui nem nada. Então, né, a gente vai ficar aqui hoje. Agradecido demais por esse cara, por ter falado pra gente sobre esse lugar, compartilhado algumas informações assim. E cara, é coisa que se você for só olhando aí no seu mapa ou, sei lá, no Google talvez você não ache, entendeu? E coisa que quando você conhece alguém que é local dali, da onde que você tá, você vai encontrar uns lugares incríveis assim. Então, é isso aí, vou mostrar pra vocês o restante do dia, da noite. Aqui tá na reta do pôr do sol também, assim como no outro vídeo lá, vocês puderam ver, a gente tava na praia do pôr do sol muito massa também. Esse aqui também parece que vai ser incrível, então bora lá. Então, como vocês puderam ver aí, lugar bem massa. Tô indo ali embaixo agora, pra perto da água, ver se eu consigo chegar lá onde que tá o mar mesmo ali e talvez dar um pulinho na... Opa, caí não. E talvez dar um pulinho na água ali também, porque, né? Jesus, tanta pedra. E talvez dar um pulinho na água ali também, porque tá com uma cara boa a água. Aproveitar que o sol ainda não se pôs. Eu tô pensando em nadar. Eu tô querendo nadar já tem mais de um dia já, sei lá, ontem eu ia nadar, acabou que eu não nadei porque esperei ficar tarde, ficou frio, não deu. Aí vou ver se hoje eu dou um jeito de nadar ali, vou mostrar pra vocês. Tô levando aqui mochilinha, talvez também vou aproveitar e dar meio com uma lavada nas roupas ali, vamos ver, né? E também tô com a GoPro, então vai ficar bem massa, velho, olha aí. Serrão. Olha esse lugar. Olha esse lugar. Então tô levando a mochilinha aqui, algumas roupas minhas, talvez eu vou lavar ali também de uma vez, não sei. E vamos ver como é que vai ficar isso aí. Sei que esse lugar é maravilhoso, vai, não tem base. Se algum dia, vou pensar ainda aqui se eu vou deixar a localização desse lugar onde que é. É tipo logo na beira da estrada, só que acho que quase ninguém desce aqui, não sei. Eu não vi ninguém descendo aqui, todo mundo só para lá em cima lá, onde que vocês viram, tiram as fotos daquela área ali e vai embora. Então, vamos ver. Eu acho que eu vi umas baleias também quando a gente tava vindo no caminho, tipo assim, no meio, bem longe. Ué, na verdade eu acho que aqui também tem baleia, velho, de longe. Não sei. Vou tentar mostrar pra vocês ali. Eu não sei se aquele era uma baleia mesmo, mas eu vi isso mais pra trás, não tinha visto aqui ainda. Agora que eu fui falar aqui com vocês que eu vi ali também. Mas, cara, é incrível tudo. Tipo, olha o tamanho dessa montanha que vocês viram aí, velho. Olha a cor dessa água. Tem base uns trem desse? Não tenho o que falar, só aproveitar mesmo.
e continuo mostrando pra vocês aí. Bora lá! Rapaziada, depois de um curso aqui com essa parede de pedras que eu vou mostrar pra vocês agora, cheguei aqui embaixo. Cara, é incrível, olha isso. Se liga ali, ó, nas pedras lá atrás. Tive que descer por ali, porque por aqui não dava. Pensei nem que ia dar pra descer aqui, mas chegamos. Se liga. Então, pessoal, como vocês podem ver, meu cabelo tá molhado, acabei de sair da água, só fui e voltei rapidinho, porque tá foda, velho. Tipo, é bem gelada a água e aqui, como vocês podem ver, tá cheio dessas pedras. O mar também tá, tipo, bem forte as ondas, então quando a água bate na gente, sai, tipo assim, não dá pra segurar, sabe? Então acaba que você sai pisando, chutando pedra, então, né, dói pra caramba. Aí por isso que eu desanimei, mas tô aqui sentado ainda. Devo subir pra lá pra pegar as coisas no carro e começar a preparar a fogueira, porque, né, aproveitar que tem luz ainda do sol, porque senão depois vai ficar bem complicado. Mas é isso aí, continuamos mais tarde, eu acho, porque meu celular, não sei até quando a bateria vai durar. Estamos sem energia aqui, mas vou tentar fazer o meu melhor pra vocês, tranquilo? Bora lá! Como vocês podem ver, tem um pouco de luz na minha cara, que a gente acabou de preparar a fogueira. A gente desceu com as comidas aqui pra baixo, madeira que a gente já tinha achado por aí, galho de árvore, essas coisas secas. E acabamos de montar a fogueira, como vocês puderam ver nos vídeos anteriores. Só vou mostrar pra vocês aqui agora como tá e é isso aí. Bom dia, pessoal, como vocês podem ver aí, acabei de acordar, o cabelo tá uma bagunça. Ontem a gente não ficou muito tempo lá também, porque tava ventando um pouquinho bom, mas deu pra preparar as coisas que a gente ia comer e tal, comemos até ficar cheio e voltamos aqui pra cima pra dormir, porque a gente tava bem cansado também durante o dia viajando. Não filmei tanto ontem de noite lá na hora da fogueira e tal, porque tava escuro, então não dava pra ver tanta coisa, como vocês puderam ver aí nos vídeos anteriores, mas é isso aí, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Acabei de acordar, vou mostrar pra vocês a vista aqui da janela. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Se você gostou, deixa um like aí pra me ajudar. Se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. Muito obrigado.